O meu nome é Tamara, sou Tamara Alves, faço umas pinturas, pinturas na rua, em tela, em papel. O meu trabalho caracteriza-se por ser visceral, por dar valor aos instintos, ao ser animal, muito, muito ligado ao amor. Retrato muitas vezes a figura feminina, acho que de uma forma literal. Eu abro o peito das minhas personagens e exponho tudo o que elas têm lá dentro, cá para fora. Acho que é isso que eu posso falar do meu trabalho. E não há fronteiras, misturo plantas, bichos, pessoas, membros, fragmentos de todos esses elementos, acho que com a expressividade da tinta. Trabalho sempre a partir de imagens, costumo fazer muita pesquisa, mesmo livros, palavras, frases, inspiração da literatura, da poesia. Costumo usar, tirar algumas fotografias só para me ajudar a nível anatómico. A partir daí faço um esboço e depois faço uns testes de cores e a partir daí vou para a parede. O desafio que me foi proposto, depois da estrutura já estar mais ou menos concebida, foi exatamente pegar nesses fragmentos das minhas personagens e tentar fazer uma composição que fizesse sentido. Entre as flores, a vegetação e os animais, fui só pegando assim em partes. E como o último livro que eu tinha lido foi da Virginia Woolf, acabei por dar o título da peça por uma frase que ela disse, que é "Arrange whatever pieces come your way". Ou seja, isto também tem outros significados, que seja o que for que a vida te apresentar, tens de lidar com isso. Foi um pouco o que eu fiz também ali no The Hood. Por acaso foi dos trabalhos mais, que eu acho que mais desafiantes que tive, por causa das condições climatéricas, trabalhar na lama, trabalhar no meio das obras, o ruído. Mas pronto, a coisa acontece, vai-se compondo aos poucos e no final, depois de colocarmos as plantas e agora com a passagem do tempo e com a natureza envolver-se na peça, estou ansiosa para ver a peça daqui a um ano. Acho que o primeiro impacto é uau, não é? Tipo, a nível criativo e os desafios que são propostos aos artistas, trabalharem em outras superfícies, por exemplo, o chão ou murais diferentes ou outras instalações e de repente criar um meio em que a arte deixa de ser só, nunca é decorativa, mas poderia-se estar só numa parede para fazer parte da vivência e de uma utilização do espaço de instalação, ou seja, um sítio onde as pessoas podem estar. Não é só passares numa rua e veres uma pintura numa parede, mas tu estás ali e a pintura faz parte de como tu usas o espaço. Acho que isso é interessante. E lá está, eu acho que o The Hood acaba por ser uma espécie de uma pequena comunidade que está ali e tu fazes parte daquilo, fazes parte das pinturas, das instalações e sentas-te naquele banco e jogas aquele basquete e essas coisas todas. Por isso acho que é essa parte que eu acho que é muito atrativa no The Hood.